Bom dia! Aqui é Cíntia Brunelli e essa é uma meditação da manhã, inspirada na meditação original de Louise Hay. É uma versão resumida para o seu começo de dia. Se for possível, faça essa meditação antes de se levantar da cama. Se não puder, faça o mais cedo possível na parte da manhã. Aproveite o áudio, lembre-se de se inscrever no canal e vamos iniciar a meditação. Procure a posição mais confortável para o seu corpo. Sinta o aconchego e a paz. E saiba que o dia de hoje é um novo dia. Agora feche os seus olhos. Sinta o ar entrando e saindo do seu corpo. E eu sei que você deve ter planos para hoje, que já existem coisas programadas. Mas você não sabe tudo o que vai acontecer. Quando acordamos de manhã, nunca sabemos como o dia vai terminar. Ótimas surpresas e acontecimentos maravilhosos podem estar à nossa espera. Todos os nossos pensamentos criam o nosso futuro. Cada pensamento seu está criando o seu futuro. Não importa quais foram os pensamentos com que você acordou em todas as manhãs antes dessa manhã de hoje. O que importa são os pensamentos que você pode escolher agora, nesse exato momento. Eu quero ajudar você a se livrar de todo o medo e ansiedade, de toda raiva e ressentimento, de todo e qualquer sentimento de culpa. Vamos dissolver a tristeza e o ciúme. Mande embora todos esses sentimentos. Não são esses os pensamentos que nós vamos usar para criar esse novo dia. Esse é um novo dia e um novo começo. É um verdadeiro milagre a forma como o seu corpo respira. Há muitas coisas na nossa vida em que nós nunca pensamos. Raramente nós paramos para tomar consciência e agradecer os milagres que acontecem cada dia em nossa vida. Raramente agradecemos pelo milagre que é o nosso corpo. Quase sempre nós só pensamos no que não temos. O nosso futuro fica abençoado quando agradecemos o que temos agora. A gratidão abre caminho para que o bem entre em nós e cresça sempre mais. Vamos começar nos concentrando na cama em que você passou a noite. Pense em como essa cama te aconchegou e manteve seu corpo confortável para que pudesse dormir bem e sonhar, recuperando seu corpo e sua mente. Agradecer sua cama. Agora, abençoe os móveis e objetos da sua casa, que dão apoio ao seu corpo e preenchem várias necessidades suas. Pense agora no milagre da energia elétrica em sua casa. Que maravilha é ter energia elétrica! Da mesma maneira como a nossa relação com as pessoas pode ser maravilhosa quando existe amor, a nossa relação com o que chamamos de coisas também melhora muito quando as tratamos com amor. Os aparelhos domésticos e o seu carro funcionam melhor quando se encontram em lugares amorosos. Então agradeça mentalmente a sua geladeira por manter os alimentos frescos,
Agradeça ao fogão que ajuda a preparar a comida. Pense nos outros aparelhos e móveis que você pode abençoar com amor. Faça isso já. Agradeça a água quente do seu chuveiro. Há alguns séculos, nem mesmo reis e rainhas tinham esse conforto. Agradeça pelo seu celular, que traz notícias das pessoas que você ama. Agradeça a internet, que nos comunica com as pessoas em qualquer ponto do nosso planeta. Agradeça ao ar que respira, que é tão precioso e que nos parece tão natural. Quando expiramos, nunca pensamos de onde virá o ar para a nossa próxima inspiração. Mas esse poder extraordinário que nos criou, nos deu ar suficiente para respirarmos enquanto vivemos. Vamos agradecer ao sol e à chuva. Sem a chuva, a vegetação morreria e a terra seria estéril, sem beleza ou alimento. Vamos agradecer pelo vento que limpa o céu, pela beleza do luar. Abençoe as plantas que nos alimentam. Quando comer, abençoe o alimento com amor e agradeça por ele estar dando sua vida para nutrir você. Agora pense nas roupas que você usa. Pense na imensa variedade de cores e tecidos que existem para enfeitar e proteger seu corpo. Se faz calor, escolhemos tecidos frescos e leves. Se faz frio, escolhemos roupas quentes e aconchegantes. Pense no milagre que é andar. Que maravilha é poder levantar-se e chegar a outro lugar andando. Vamos agradecer aos nossos pés por nos levarem para tantas partes do mundo. Pense agora em todos os meios de transporte que temos à nossa escolha e agradeça por eles. Podem ser bicicletas, carros, ônibus, aviões ou os navios que cruzam os mares. Apesar de termos tanta escolha, isso tudo nos parece natural. Quantas vezes você se aborreceu porque o seu carro não funcionou perfeitamente? Abençoe seu carro com amor e tome consciência do milagre que é entrar nessa máquina tão confortável que nos leva para onde quisermos. Esse é um dos nossos milagres cotidianos. A próxima vez que o seu avião atrasar, procure não se irritar. Em vez disso, pense em como é incrível poder entrar nesse tubo de metal que voa tão alto e nos leva rapidamente para lugares muito distantes. O avião é uma das formas mais seguras de transporte. Tente pensar agora em todas as pessoas com quem você se relaciona. Abençoe essas pessoas com amor e sinta gratidão por elas existirem. Elas podem lhe ensinar muito. Eu sei que em sua vida existem coisas pelas quais você sente uma gratidão especial. Deixe agora sua mente percorrer os momentos de sua vida com tranquilidade e amor. O passado, o presente. Agradecendo pelos lugares e pelas pessoas que estiveram ou que estão em sua vida. É tão bom sentir gratidão. Ela prepara e abre o caminho para que o que é bom entre cada vez mais em nossa vida. Existe uma presença, um poder dentro de nós que nos orienta e nos guia, tornando nosso caminho fácil e suave. Nós só precisamos tomar consciência desse poder e deixar que ele trabalhe para nós. Quase sempre, quando acordamos de manhã, pulamos da cama e começamos a querer abrir nosso caminho, mantendo o controle sobre tudo. Mas não é assim que esse poder trabalha. Manter o controle sobre a vida seria igual a tentar controlar as batidas do coração, a respiração,
a digestão dos alimentos. Enfim, controlar as funções incontroláveis do nosso organismo. Se você tentar fazer isso, vai perturbar o ritmo natural dos processos do seu corpo. A melhor coisa que podemos fazer pelo nosso corpo é alimentá-lo saudavelmente, praticar exercícios que nos deem prazer e deixar que a inteligência que existe em nosso corpo tome conta do resto. A melhor coisa que podemos fazer por nossa vida é ter pensamentos positivos e amorosos, perdoar os outros, ter carinho por nós mesmos e deixar agir a inteligência do universo, criando tudo aquilo que possa servir para o nosso maior bem-estar e completa alegria. Dessa forma, tudo acontece suavemente. O poder que nos criou nos deu o poder de criar as nossas vidas, o poder de escolher nossos pensamentos. Essas escolhas constroem nosso futuro. Se escolhemos a raiva, a agressão e o ressentimento, vamos criar apenas mais raiva, agressão e ressentimento. Se queremos amor, precisamos ter pensamentos amorosos. Se queremos alegria, precisamos pensar em alegria. Se queremos sentir paz e calma, precisamos ter pensamentos pacíficos. Se queremos prosperidade, precisamos abrir nossa mente para ela. Repita comigo mentalmente: eu sou um canal aberto para que o poder divino e a criatividade do universo fluam e se expressem através de mim. Tudo o que eu preciso saber me é revelado e tudo de que eu preciso chega até mim. Eu tenho uma proteção divina. Deus me guia e torna meu caminho fácil e suave. Os pensamentos de raiva, ressentimento e censura criam muitos problemas para nós. Por isso, vamos parar um momento antes de começar as atividades do dia para dissolver esses sentimentos dentro de nós. Mentalize a frase: eu deixo ir todo sentimento de raiva e ressentimento. Eu quero sinceramente perdoar todos os que necessitam de perdão. Eu quero me perdoar e me aceitar como sou. Eu me preparo para esse dia com amor, paz e alegria, esperando que ele traga felicidade em todos os setores da minha vida. Agora mande amor para todos os lugares onde você pretende ir hoje. Se você for fazer compras, mande agora amor para o mercado ou para a loja onde você vai, para as mercadorias que estão lá, para todas as pessoas, os clientes, os funcionários, os donos. Saiba que assim você vai ser capaz de fazer as melhores compras que vão trazer mais benefícios. E tanto você quanto a loja serão abençoados. Faça o mesmo se for mandar consertar alguma coisa ou se for consultar um advogado, um médico, um dentista. Se você for trabalhar hoje de manhã, faça a mesma coisa. Mande amor na sua frente para o seu local de trabalho, para o prédio, para as pessoas com quem você trabalha, para os móveis e equipamentos, para tudo que você usa. Diga para si mesmo que esse é um dia cheio de amor, criatividade, saúde, harmonia e prosperidade para você. Diga que é um dia cheio de alegria, que você acolhe as mudanças e as aventuras que virão, as novas experiências e as novas pessoas que vai conhecer. Se algumas pessoas que você vai encontrar hoje lhe causam irritação, abençoe-as agora com amor. Abençoe-as com amor e o amor que mandar para elas voltará para você, multiplicado, e vai lhe fazer um enorme bem. Tudo o que damos volta para nós. Durante todo esse dia, repita muitas e muitas vezes:
eu gosto de mim, eu gosto de mim. Diga agora em pensamento, eu gosto de mim, eu gosto de mim. Eu mereço receber amor. Eu quero mudar. Eu quero aprender uma nova maneira de experimentar e expressar a vida. Eu quero me aceitar exatamente como eu sou. Eu gosto de mim. Eu gosto de mim. Deixe esse dia ser cheio de amor para você. Deixe esse dia ser cheio de paz, cheio de calma. Deixe esse dia trazer novas descobertas, novas compreensões. Deixe esse dia trazer prosperidade. Deixe que esse dia seja inundado de alegria. Esse é o seu dia. Esse vai ser um bom dia. Esse é um novo dia. Esse é um dos melhores dias que você já viveu. É um novo começo. Vá em frente e usufrua de tudo que vier para você. Agora respire algumas vezes, tranquilamente, profundamente. Sinta a energia enchendo o seu corpo. E abra os olhos. Espreguice. Levante-se. E vá em frente serenamente, com esperança e confiança. A vida está à sua espera. Amanhã nós nos vemos aqui novamente. Te convido a se inscrever no canal para acompanhar os próximos vídeos. Até!